Paredes. Vamos a isso. Eu tenho 2 bilhetes de ida para o Paris. A pergunta é, chora e queres bazar comigo? Traz o que quiseres, só não tragas esse juízo. Não tragas muita roupa porque não vai ser preciso. Traz o teu sorriso, 1 ou 2 vestidos. Lingerie vermelha, piercing no umbigo. Música baixinha, sussurros no ouvido. Vais ter que me encontrar, eu acho que eu estou perdido. Não demores muito, vem prender o teu bandido. Preciso de ajuda, sou um malandro assumido. Vai ser a noite toda, gritos e gemidos. Eu faço o trabalho e nem preciso do cupido. Chore! Uou! Entre 4 paredes, sem barreiras nem tabus. Quero ver o teu corpo, não apagues a luz. Debaixo dos lençóis, eu e tu nus. Eu puxo o teu cabelo, arranho as minhas tatuas. Oh damn, eu sei que também queres. Não tenhas medo, não mordo, só se tu quiseres. A vizinhança toda acorda. Meu amor é Duracell, baby, dura a noite toda. Yeah, yeah. Diogo, pá, não tenho dúvida nenhuma que tu tens muita força.